Salve, salve rapaziada, começando em mais um vídeo. Mano, eu tô falando meio baixo de novo, né? Sabe por quê? Mano, é o seguinte. Eu e a Jana brigamos com o Jonathan pra não sair de viagem 3 horas da manhã. Não, ele teimou. Não é que a gente vai, que eu vou cedo, que eu quero gravar amanhã o dia todo. Saiu, se ferramos. Chegou podre. Não, eu vou mostrar a cena pra vocês, só pra vocês entenderem do que eu tô falando. Cara, eles estão podres. Eu vim dormindo na caminhonete. O Jorge veio dormindo, mas o Jorge parece que não dormiu nada. Mas ele dormiu a viagem toda. E é o que mais tá roncando ali, mano. Tipo, no meio do mato. Vou mostrar pra vocês essa cena aqui, ó. Se liga. Gente. Gente, 3 horas da manhã. Não, vamos sair 3 horas da manhã. Amanhã vamos gravar um monte. Vou começar a gravar. Não, tô gravando tudo. Catar uma galinha lá em cima deles, o que tu acha? Vamos gravar um vídeo assim. Ela disse que vai parar de roncar, não vai ter graça pra um vídeo, filha da puta. Não consigo. Eu não me aguento. Caraca. Como isso vai acontecer? É sério. O Jorge vai ficar muito alto. Fudido. Eu tô fudido, cara. Eu tô fudido. Tô vendo. Mexer com um pau assim. Um pau na cabeça. Vou te ajudar, eu ia Vou gravar. comprar uma rolha. Eu ia gravar, mas aí gravar você. Vai. Eu acho que eu vou conseguir pegar uma galinha. Liga só o que eu vou fazer. Eu vou tentar pegar uma dessas galinhas pra tentar. Tem uma galinha tomando banho ali. Essa aqui, ó. Tem que ser bem devagarzinho. Tentar pegar ela. O caralho. Vem aqui, galinha. Vem, galinha. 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 Que som é esse? Vem ali. Galinha. Cru. É assim que chama galinha? Cru. Gente, eu tenho medo de galinha. Acho que eu desisto de pegar galinha. Vou partir pra um outro plano. Mas eu queria pegar uma galinha. Mas o Jorge não vai ter medo de galinha, né? Não, eu teria medo. Esse demônio que vai me assassinar. Eu vou sair daqui. Olha, elas estão me rodeando. Sai, dinossauro. Dinossauro. Oh, meu Deus, eles estão vindo atrás de mim. Sai, dinossauro. Sai, dinossauro. Sai, dinossauro. Estão me seguindo? Elas estão me seguindo. Eita porra. Olha lá. O Jota tá se mexendo. Vamos esconder. Ó, tô pensando em outra ideia aqui, ó. Tô pensando em acordar ele. Isso aqui, ó.
Só que eu não sei se eu vou conseguir levar até lá. O Jonathan já tá fazendo uma cena lá, o vagabundo. Ele vai atrapalhar o meu vídeo. Vagabundo. É um puto, né? Eu vou acordar ele primeiro que ele. Mano, vamos tentar levar a mini moto pra lá. Pode. Galera, o Jonathan tá me chamando. Eu acho que ele elaborou uma outra ideia pra me fazer com o Jorge. Eu queria acordar ele com os berros da mini moto. Vamos lá escutar o que ele tinha pra falar. Eu já volto aqui. Cara, mano, o Jorge foi o que mais dormiu no carro. E é o que tá mais sendo difícil de acordar, mano. O cara dorme igual uma pedra, mano. Até agora não escutou nada ali, ó. O Jonathan teve uma outra ideia. Tem que cuidar com meus passos pra ele não acordar. Nossa, Jonathan, lançarento, né? Muito seco, faz barulho. O que foi? Gente, eu não me aguento. Não me aguento. O Júnior tá filmando a cara dele, mano. Eu não me aguento, mano. Que isso, mano? Um porco, mano. Eu tentei, mas elas fogem. Galera, eu vou encerrar aqui o meu. Daqui a pouco eu volto com vocês. Vou filmar por aqui, ó. O Jota tá tentando pegar a galinha. E aí, se eu conseguir, eu volto a gravar. Elas tem que pegar elas correm, tá ligado? E daí depois elas vêm se amontanhando tudo e vem tudo correndo atrás de mim. Eu peguei e vazei, parecia um bando de dinossauros vindo atrás de mim. Isso é totalmente errado. Não. Ah, não. Ah, Jonathan. Ah, Jonathan. Acabou com o Porra. Acordou. Porra, Jonathan. Tem que acordar, Jonathan. Porra. Se livrasse de uma aí, Jorge. Deu uma trollagem. Ô, Jorge, limpa esse cofre aí que eu não consigo borrar. 3 canais aqui, ó. Acordou? E aí, Jorge? Vagabundo. Ah, depois você Ô, vai depois ter você olha lá. 3 ângulos diferentes Aham. você dormindo. Meu Deus, 3 canais. 3 canais. Ô, Jorge, eu não sabia que você dormia Ô. tão fácil assim, mano. Meu Deus, o Jorge não dorme ali. Com formiga andando por Caramba, cima. Jorge, que isso? dorme Não, muito ele fácil, dormiu o mano. dia Se eu tivesse todo essa e agora dormiu à noite. capacidade de dormir, eu tava bem no vídeo. Cara, a viagem inteira e agora de dia, mano. Certo, galera, mas eu vou fazer uma parada hoje. Como que ele faz isso? Ô, Jorge, Ô! vamos fazer aquela porra lá. Realmente. Qual não deu delas? certo. Vou fazer uma live legal. Qual delas? Eu ia jogar, meu. Nossa, ia Ô, ser eu vou muito bom. contar pra Ia ti. ser muito bom. Ó, eu sou tua amiga. Eu sempre conto essa Mentira, foi ela que teve essa ideia. Eles iam jogar uma galinha, você. Eles não, ela que teve essa ideia. Foi ela que teve essa ideia. Não, Sacanagem. Foi. não Tá fui eu. gravado? Tá gravado, foi ela. Não fui eu. Você tem que provar. Aí Eu vou você provar. acordou com teu próprio ronco. Eu tava roncando, né? Ah, caralho. Pior que é verdade. Filmaram eu roncando. Aham.
Um monte. Cara, tanta take. Vai ter take. Nossa, com- tudo com quanto é lado. música e tudo. Vai virar Galera, é o meme. seguinte, Vai virar vocês não meme. acredito no seu YouTube, é tudo Aham. combinado isso aqui. Aham. A gente combinou, eu tinha que estar roncando, só que na Com verdade o que certeza. aconteceu? Eu parei de gravar antes, eu viajei, eu errei. Aham, nós com certeza. combinamos. Eu peguei até o Jonathan dormindo e a Jana. Tá vendo? Daí depois eles acordaram. Sério? Sim. Aí eu acordei com aquele ali rindo. Aham. e Eu tava fui rindo tentar igual uma entender gazela o que ali, tava mano. acontecendo, você tava roncando. Aham. E o Jonathan Meu. dormindo que nem um bebê encruado. Meu Deus, cara, nós somos muito idiota. Aí eu falei, Café, Pior que eu Café, vou gravar um vídeo. Aí eu desisti, não, Café, faz você que vai Ó, ser mais engraçado que você correr atrás Eu da tenho galinha. até um título, o Aí o pior Jonathan ronco da acordou, história. Traz a câmera, traz a câmera. Aí eu falei, amor, corre lá catar uma galinha, vou jogar em cima do Eu não ronco, Ficou eu ronco muito quando bom. eu tô muito cansado, aí eu ronco. Caralho, tu dormiu a noite toda e agora o Mas dia não é todo. a mesma galera, coisa. não deu certo a Mesma trollagem. coisa, a noite Mas a gente toda. não vai perder, oportunidades virão Não, ainda. vai ter muito ainda. Oportunidades virão. Com certeza. Eu vou dormir com o olho aberto e outro fechado. Ô, e o pior é que eu vou dormir com essa praga aqui a noite toda. Nossa Eu tô Senhora. fodida. Ô, se roncar já sabe, eu vou gravar, né? Aí eu vou estar cansado. Eu vou estar descansado, aí eu não vou roncar. Ah, não. Beleza, então. É nóis, tamo junto. Mano, foi muito bom esse vídeo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and